Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no GamerLil Games mais uma vez. Uma boa noite, bom dia, boa tarde para você que resolveu vir aqui agora para poder curtir mais um conteúdo da nossa cobertura de Black Myth: Wukong, um dos jogos mais famigerados, mais aguardados, né? E que talvez saia aí o ano que vem, né? É um projeto muito ambicioso que trata algo bem conhecido lá fora, né? Mas que aqui a gente conhece pouco, porém é uma a lenda, né, do Rei Macaco, já foi retratada em diversos temas, inspirou o Dragon Ball, em diversas mídias, quer dizer, né, em filme, em séries, em games, mas ainda assim é um pouco obscura, né, para nós aqui do Ocidente, e através desse jogo muita gente tá buscando informações sobre a lenda, né, do Rei Macaco, e isso tá sendo muito legal. Eu particularmente conhecia bem superficialmente, tô começando a pesquisar e tá sendo muito legal. Bom, graças à IGN da China, nós estamos tendo conteúdos diversos, tá, de Black Myth: Wukong em qualidade 4K, mano. A IGN americana, ela não posta muito 4K, uma pena, mas a IGN chinesa tá postando todos os conteúdos de Wukong assim, e eles postaram uma nova boss fight que eu queria estar compartilhando com vocês, mas que eu não vi primeiramente lá. Eu vi no canal dos maninhos, né, o Ale e também o Ariel do Combo Infinito, beijão pra vocês, meninos. É, caso vocês queiram também, né, meu, e não conheçam o canal deles, vocês queiram acompanhar mais também outras coberturas sobre o game, vai lá dar uma espiada, que eles também estão fazendo uma cobertura incrível, e o Ale tá doido por conta desse game, então ele tem bastante informação legal pra poder passar pra vocês, tá? Sigam o Combo. Bora lá, vamos dar uma olhada então nesse novo gameplay, e é inacreditável, né, vocês estão lendo aqui em cima? Esse game é um conteúdo, né, de demonstração, né, e não representa o produto final, tal. Mano, como é que pode, né? E tudo que a gente tá vendo desse game é praticamente pronto, mano. O bagulho é absurdo. Bora lá ver. Deixa eu voltar aqui atrás um pouquinho. Bora. É uma boss fight nova que até então eu nunca tinha visto. Comecei a ver lá no combo, falei, não, vamos fazer o react disso aqui também. Mano, é um cenário completamente diferente do que a gente tem visto ultimamente, né? O traje que ele tá usando é um traje totalmente novo. E olha isso aí, cara. O boss. Black Long. É um dragão, velho. Um dragão humanoide. Ele tem ali, não sei se é... Mano, eu não sei bem o que é essa arma que ele tem na mão. Mas ela produz eletricidade. Cara, esse jogo é absurdo. Congelou. Petrificou, né? Ó a musiquinha. Cara, isso é absurdo, mano. Ó a musiquinha. Ou o parry perfeito. Bastãozada. Olha o tanto de vida que isso tira, mano. Tá. Cara. Ó, ele se transformou. Aí a musiquinha sempre muda, né? A gente já viu isso algumas vezes. Vai morrer. A vida, cara.
Aí. Cara, isso é chato, hein? Boa, pegou o jeito. É, acho. Putz, vai morrer, mano. Uau! Congelou. Olha a música, mano. Cara, esse jogo, quando ele sair, ele vai parar o mundo, cara. Não vai ter quem não esteja jogando isso aqui, cara. Sabe aquele hype pra Elden Ring? Saca? Que muita gente tinha e tal. É o hype que eu tenho pra esse game, cara. Tem gente que não acreditou quando Elden Ring saiu. Eu não vou acreditar quando esse jogo sair, mano. Matou. Que aquilo, mano? Nossa, galera, na moral, mano. Esse jogo parece mentira, cara. Um bastão novo? Que louco, cara. Que louco. Galera, na moral, que absurda essa boss fight, cara. No, tipo assim, tudo que a gente tá vendo desse game até agora, né? Não tem nada feio, cara. Não tem nada zoado. Não tem nada... Cara, tudo é impressionante. Tudo é impressionante. Eu não sei, né, se você tá tão hypado assim pro game ou não. Mas mesmo que não esteja, cara... Comenta aqui. É impressionante, não é? Cara. Sabe o que eu queria ver? Eu queria ver aquela boss fight contra o dragão, saca? Não sei se um dia eles vão postar isso, mas seria incrível ver nas nuvens e tal. Tudo que eles estão postando é incrível. Eu nunca tinha visto, de tudo que o jogo, né, proporcionou, mostrou, eu nunca tinha visto... Essa boss fight, esse dragão humanoide esquisito aqui, Black Lung. E é incrível! Cara, os inimigos do jogo são até mais da hora. São até não, são mesmo mais da hora que o próprio macaco, velho. Muito legal, muito legal. Eu espero que vocês também estejam curtindo tudo que a gente tá trazendo. Amanhã, né, vai ter... Hoje, né, mais tarde... Vai ter mais react aqui, tem bastante conteúdo que eles estão soltando lá na China. E a gente vai fazendo aqui também, porque a gente gosta, a gente tá ansioso, a gente tá hypado pro game. E eu sei que muita gente que acompanha aqui o canal também, né? Pessoal, obrigado, desculpa pelo horário, mas eu não iria esperar até amanhã não, cara. Eu tava doente pra fazer essa react, aproveitei que já fiz, já soltei, só alegria. Amanhã, ou melhor, hoje... Mais tarde, nós teremos mais conteúdo, tá bom? Beijo no coração, obrigado por tudo. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.